Tem muita história que a gente conta aqui que poderia ser roteiro de um filme ou daria um livro. A de hoje especialmente me lembrou um livro que eu li há algum tempo chamado O Irmão Alemão, do Chico Buarque. Chico Buarque, o músico? O compositor de Cálice? O marido da Dona Nenê? Ou melhor, o ex-marido da Marieta Severo? Bom, gente, esse homem faz tudo, né? Inclusive escreve livros. O próprio. No livro, o personagem principal descobre uma carta escrita em alemão dentro de um dos mais de 15 mil livros da biblioteca do pai. E aí nessa carta dizia que o pai teve um filho na Alemanha antes de se mudar para o Brasil. Olha só que buchicho. Que coincidência, imagina você pegar justamente esse livro em uma biblioteca de mais de 15 mil exemplares. Mas essa não é a única coincidência. Parece que eu já ouvi algo parecido. Eu sabia que eu tinha um irmão, tinha uma foto dele, de 1963, mais ou menos, que estava escrito, né? Al mio papà un bacio di Mariolino, né? Ao meu pai, um beijo de Mariolino. Você quer mais uma coincidência? Nesse livro que eu tava falando, tem uma personagem chamada Assunta, que é descrita como italiana doce e energética. O que tem tudo a ver com a Assunta, não a do livro, a que vai contar sua história aqui pra gente hoje. Ela é filha de italiano e descobriu que tem um irmão mais velho na Itália. Se você tá curioso ou curiosa pra ouvir essa história, porque assim como nós, você também gosta de uma fofoca. Então eu vou te dar mais uma. O Chico Buarque realmente descobriu que tinha um irmão alemão, sabia? O livro O Irmão Alemão não é autobiográfico, mas a ficção e a realidade se misturam na história. Fica aí a indicação de leitura também. Mas bora pra história de hoje, que tá bem no estilo Casos de Família, do jeito que eu gosto. Mas antes, a gente tem um recadinho pra você. Se você gosta do nosso conteúdo, se você gosta de ouvir histórias e também acredita que elas são importantes para a gente melhorar o nosso olhar enquanto sociedade, a gente quer te convidar para apoiar esse projeto lá no aplicativo da Aurelo. Você procura pelo nosso podcast, Histórias para Ouvir Lavando Louça, faz a sua contribuição, ainda faz parte do nosso grupo do WhatsApp, que é um grupo super acolhedor, e ainda pode ser a voz da vinheta aqui, na abertura ou no encerramento. A gente vai adorar ter você como apoiador desse projeto. Eu sou o Alexandre Simone. E eu sou o Lucas Galdino. E esse é o podcast Histórias para Ouvir Lavando Louça. Bora lá, gente. Bora começar essa fofoca toda. A história lá do começo é o seguinte. O pai da Assunta era italiano e veio para o Brasil em busca de uma oportunidade melhor de emprego. Após a Segunda Guerra Mundial, a Itália ficou devastada e demorou um bom tempo para se reerguer. Muitos italianos já tinham vindo para o Brasil durante a guerra como refugiados. E aí o pai da Assunta, ele serviu na guerra e acabou vindo para cá depois. Veio ele e mais dois amigos, né? Todos de Pádua, Itália, e eram todos da mesma região, do mesmo bairro. Todos eles casados, com família, só que vieram primeiro para ver como ia, o que ia acontecer, se ia ter trabalho, se não ia, se ia dar para trazer as famílias, né? Todos com filhos já na Itália. E eles vieram, ele veio para cá, depois de uns 3, 4 anos que viu que dava para trazer a esposa e o filho, né? Que seria o Mário Rigon, meu irmão, mandou a passagem para eles dois e eles não quiseram, ela não quis vir. O pai da Assunta, o seu Bruno, já tinha uma esposa e um filho na Itália que não quiseram vir ao Brasil, achando que seria apenas uma aventura do Bruno. Mas aí ele resolveu ficar aqui e voltou para a Itália para buscar a família um tempo depois. Em 1954, ele volta para a Itália para buscar eles dois pessoalmente. E chegando lá, realmente ela não quis vir. Ele ficou lá 4 meses e ela não quis vir mesmo com o filho dela para cá. E realmente ela não quis vir pro Brasil. Ainda bem que ela não quis vir, né? Porque cá estou eu, fruto dela não ter vindo. Quando seu Bruno volta da Itália, ele conhece a mãe da Assunta, que também não era brasileira. Quando ele volta para cá, ele conhece a minha mãe, que não é brasileira também,
Ela é descendente de espanhol, minha avó é espanhol e meu avô descendente de sírios. É, nasceu no Paraguai, a minha mãe, só que ela já estava aqui em São Paulo. Ela morava com umas tias dela aqui na Rua Augusta, era costureira. E ela encontrou com meu pai na Paulista e se conheceram. Ele não podia casar com ela porque ele era casado na Itália. E formaram essa família que eles me conceberam e enfim, viveram 28 anos juntos. E aí, diferente de muitas histórias que a gente ouve por aí, a mãe da Assunta não foi enganada. Ela sabia que o marido já tinha uma outra família. Pelo menos ele foi honesto, né? Não sei não, viu? Eu acho que a Assunta também tem a impressão que talvez o pai dela mandou aquele papinho também. Falou que ele era casado na Itália, mas como um bom italiano bonitão, né? Ela caiu na lábia dele direitinho, né? Então, pelas leis brasileiras, que são as mesmas leis da Itália, tinha que fazer o divórcio. E fazer o divórcio ia complicar, porque tinha uma herança da minha nona na Itália, e tinha minhas tias na Itália, aquela italianada que briga mesmo quando precisa, aquela coisa, né? Então ele não se separou da Rina e viveu com a minha mãe esses anos todos sem casar com a minha mãe. Eles ficaram juntos por 28 anos e a Assunta nasceu 10 anos depois que os pais começaram a se relacionar. Ela é a única filha do casal. Apesar da mãe da Assunta saber que o marido já tinha uma outra família, para a filha essa questão não era tão clara. Os tempos eram outros, e filhos não tinha muito espaço para questionar os pais. A Assunta até pegava umas coisas no ar, mas não fazia perguntas. Porque naquela época era diferente, né? A comunicação entre pais e filhos era muito diferente da de hoje, né? Meu pai e minha mãe sempre trabalharam muito porque era uma luta, né? Foi uma luta para eles e trabalhamos demais. O meu pai já veio como mecânico de bicicleta e moto da Itália, porque na Segunda Guerra Mundial ele já trabalhava com isso. Ele foi para a guerra na África, né? Ele participou da guerra na África. Ele era bersaglieri, é um militar diferente, é um bersaglieri. Ele já veio com isso da Itália, ele já mexia com bicicleta e moto. Porque no final da guerra, que acabou tudo e estava destruído, ele e esses dois amigos dele pegavam os restos das motos, bicicleta e remontava, vendiam. Então ele já veio com essa mão de obra especializada. Tanto é que quando ele chegou, ele foi trabalhar numa fábrica muito forte aqui no Brasil, aqui em São Paulo. E não tínhamos conversa, né? Ele falava, eu sabia que eu tinha um irmão, tinha uma foto dele de 1963, mais ou menos, que estava escrito, né? Al mio papà, un bacio di Mariolino, né? Ao meu pai, um beijo de Mariolino. E foi assim que a Assunta percebeu que era real. Ela tinha um irmão chamado Mariolino. Pelo menos, era assim que ela achava que ele chamava. Eu acho que foi nesse dia da foto que ele recebeu a foto. A minha nona veio pro Brasil também nessa época. E teve esse tipo de conversa na minha frente. Mas não era uma coisa que eu, na época, pensava muito, né? Eu sabia que ele tinha um filho, mas não sabia como, nem porquê, porque que tava lá, não entendia, assim, porque ela era muito pequena, mas essa história foi passada pra mim, eu sabia dessa história, dessa existência desse meu irmão. Depois de saber que tinha um irmão, vieram várias tentativas de um encontro, todas elas frustradas. E se a gente pensar pelo lado do irmão, é muito compreensível ele não querer assunto com Assunta, né? Porque, de certa forma, ele foi privado da presença do pai durante toda a sua vida. Não deve ter sido nem um pouco fácil para ele, né? Eu fui a primeira vez para a Itália em 1979. Não, mentira. A primeira vez que eu fui para a Itália foi em 1973. Né, eu ganhei uma viagem do meu pai quando eu fiz 15 anos e fui para a Itália conhecer os familiares do meu pai. E
tentei me comunicar com ele e ele não quis me conhecer, porque ele sempre teve uma revolta muito grande contra meu pai. E ele não quis me conhecer nessa época, né? Eu era menina também. Fiquei um pouco frustrada, mas não tinha o que fazer. Daí depois eu tive mais uma vez em 1980. Já estava casada, tudo. Tentei me comunicar com ele novamente. Ele não quis de novo. Enfim, eu fui três vezes para lá. E nessas três vezes ele não quis conversar comigo. A Assunta tentou contato com o irmão todas as vezes que visitou a Itália, mas nunca recebia a resposta. Sempre. Até em 1998, que foi a penúltima vez que eu estive lá, que já era uma mulher madura, com meus quase 40 anos. E 40 anos eu tinha. Já fui com outra maturidade, né? Com outro entendimento. Uma tia minha falou... A minha tia Liliana falou: Assunta, eu vou procurar ele para você, vou tentar fazer um encontro, vamos fazer isso por vocês dois. Eu falei: olha, tia, eu não quero mais, assim, não é uma coisa que agora me faz falta. É lógico que eu gostaria de conhecê-lo, mas nas outras vezes que eu estive aqui ele não quis, então... Pra mim tá tudo bem, não vamos mexer com isso. Vamos deixar como está, né? Isso foi o que a Assunta disse pra tia, mas o coração dela tava gritando outra coisa. Só que depois aquilo não me saía da cabeça, sabe? Eu tinha sonhos de estar chegando lá na casa da minha nona, das minhas tias, e procurar todo mundo e não achar ninguém, sabe? Eu sempre tinha esses pesadelos, né? Aí eu falei: não, tem alguma coisa errada... Eu acho que tá faltando uma coisa, tá faltando um pedaço de uma história que eu tenho que resgatar isso, né? E realmente estava, né? Todos esses anos sabendo que tinha um irmão, sem ter nenhum contato com ele. E era uma parte da vida do pai dela que não estava tão clara ali. E ela foi atrás de resgatar esse pedaço perdido, né? Mesmo depois de tantas tentativas frustradas... E sem a mínima certeza de que dessa vez ela ia conseguir algum contato com o irmão italiano, ela foi até as redes sociais, e foram as redes sociais que tiveram um papel muito importante nessa história. E foi mais ou menos em 1918, 2018, que eu comecei a procurar, né? Porque aí começa Facebook mais forte, eu entrando na rede social... E né, eu tinha que sempre estar conhecendo, né? Que aí vem neto, eu falei: não, vamos começar a mexer nesse negócio aí que vai me fazer falta uma hora. Comecei a mexer e eu procurava o Mariolino, né? Eu achava que o nome dele era Mariolino. Mariolino daqui, Mariolino de cá, eu sempre escutando aquilo. E eu procurava o Mariolino, né? Eu não procurava o Mário Rigon. Eu procurava o Mariolino. Né, que era como veio a foto que era o que gravou na minha mente. Aí, e sempre mexendo, procurando. E um dia eu vi uma pessoa, né, Mário Rigon, de Pádova. Aí eu falei: ah, eu vou tentar esse, né? Vamos tentar. Vamos pôr a cara a tapa aí. E dessa vez, finalmente, ela teve uma resposta direta do irmão. Escrevi para ele: Mário, por acaso o seu pai se chamava Bruno Rigon? Aí ele me respondeu em espanhol: sí, el mismo papá que el tuyo. Eu falei: ok, grazie. Aí eu peguei e falei: então nós somos irmãos. Aí começamos a conversar. Ele foi bastante arredio comigo no começo, sabe? Ainda tinha resquícios daquela revolta dele toda, porque ele passou momentos difíceis lá, né? Pós-guerra, sem o pai. Eu entendo que ele deve ter sofrido demais, né? Obviamente, a gente fica muito curioso com todas as histórias que a gente conta aqui, né? Tanto é que a gente vai atrás para descobrir mais. E na história da Assunta, eu fiquei muito curioso para saber o porquê dela não ter desistido de encontrar o irmão. Acho que de alguma forma ela sentia que o pai tinha deixado essa missão para ela e que precisava juntar
todos esses pedaços da história que estavam espalhados. Eu acho que o meu pai, ele me preparou para isso, sabe? Então eu acho assim que eu tinha que resgatar isso e meu pai me preparou para isso. Porque ele me mandou para lá, que eu era uma criança, que com 15 anos... Hoje em dia é normal, né? Mas com 15 anos me mandar sozinha para Itália, louco, né? Italiano louco. Eu fiz tudo para conhecê-lo e hoje nós somos amigos, porque o meu pai queria. Acho que meu pai me preparou para isso. Não preparou ele, lógico, né? Porque com ele foi tudo errado. E o encontro veio, gente. Regado por muito vinho italiano e pasta. Ah, gente, porque não me chamaram para esse encontro? Bom, tem coisas que só uma conversa pessoalmente mesmo pode esclarecer, né? Esse encontro foi muito importante para os irmãos se conectarem, quebrarem preconceitos, se conhecerem e se reconhecerem um no outro. Eu acho que a partir do momento que a gente se conheceu pessoalmente, ele viu a minha história aqui, porque na cabeça dele a história não era muito boa, né? Depois do nosso convívio, nossa intimidade que começou a acontecer diferente, a ideia mudou, sabe? Parece que ele aceitou, ele viu a família maravilhosa que eu tenho. Eu tenho 3 filhos maravilhosos, minha família é uma família estruturada. Então, para ele, mudou bastante. Porém, eu acho que a visão dele aqui, da gente aqui, era bem ruim. A gente não tem como saber se o pai da Assunta realmente deixou essa missão para ela, porque ele faleceu antes dos filhos se conectarem. A Assunta disse várias vezes durante a nossa conversa que o pai preparou ela para esse momento. Eu gosto de pensar que era a mesma vontade do pai ver os seus 2 filhos juntos. Eu falo sempre, meu pai, se existe outras vidas, se existe essa força, essa energia, ele ficou muito feliz com tudo que aconteceu com a gente. Não estava mais aqui. Mas foi, assim, um encontro bom. Ele me lembra muito meu pai, sabe? Às vezes ele me manda comidas que ele tá comendo lá. Eu falo, nossa, o papai comia a mesma coisa, sabe? Coisas nossas, assim, apesar de não termos vivido juntos, tem coisas que a gente encontra, sabe? Muitas características que é da gente, que é, sei lá, da família, genética, sei lá o que que é. Eu me sinto muito feliz, muito realizada de ter insistido, sim. Tivemos problemas de herança, que foi resolvido, que partiu de mim a resolução do problema de uma venda de um imóvel. E eu resolvi o problema daqui para ele receber lá. Sabe, parece que eu fiz tudo também para que acontecesse tudo como aconteceu, do bem, sabe? Eu não tive briga com ele, não tive desentendimento antes. Eu acho que, para mim, era o pedaço da minha história que faltava. E o que fica desse encontro, que foi bem difícil no começo, é uma história bem bonita de irmãos que lidaram com as mágoas do passado e decidiram juntos superar a distância e a saudade do pai. Todo dia ele me manda música, todo dia ele conversa, agora ele me chama de vídeo bastante, ele me chama, eu chamo ele, em datas festivas. Conheci meus sobrinhos, só não conheci um que mora na Alemanha, mas meus sobrinhos são maravilhosos. Eu não tenho família aqui, né, no Brasil, eu não tenho nenhuma. E chegou um dia lá que a gente estava num bar lá em Pádua, e a mesa era todos nós Rigon, sabe? Uma família toda de Rigon. Eu não sei, para mim isso é muito importante, sabe? Ter essa família, essa conexão. Me faltava isso e agora aconteceu. E eu tenho certeza absoluta que meu pai me preparou para isso. Foi um resgate para mim muito bom e eu acho que para ele também, porque hoje nós somos amigos, praticamente a gente se fala todo dia. Todo dia pela internet, pelo WhatsApp. E eu acho que foi muito bom. Muito bom ter acontecido. Eu fico pensando quanto cada relação é muito única. Muitas relações que a gente tem com outra pessoa, às vezes tem um intermediário,
ou alguém que é responsável para aquela relação acontecer. Então, no caso dos irmãos, né, são os nossos pais que nos unem com aquelas pessoas que são nossos irmãos. Ou, às vezes, um primo tem primeiro a relação da mãe com a tia, que são irmãs, e aí você tem contato com seu primo. Às vezes, até o amigo do seu namorado que você conhece, você vira amigo dessa pessoa. Aí tem essa relação amorosa primeiro, que depois conecta a outra. Só que essas relações são únicas e individuais. Então, quando a gente decide se debruçar para uma relação, viver ela intensamente, eu acho que é muito a dois. Quais são as demandas daquela relação entre as duas pessoas que estão ali juntas, independente das outras que também estão por trás dessa relação? Entendeu o que eu quero dizer? Não, total. E é isso, né? A Assunta e o Mariolino, eles se juntaram, conseguiram, depois de tantos anos e de tanta mágoa, né? Conseguiram deixar essa mágoa, não fingir que ela não existe, ou que ela não existiu, mas entender que a relação deles podia ser muito maior que isso. Eu acho isso tão bonito. E a Assunta, ela conta de uma forma muito pra cima, né? Então, eu acredito que se a gente fosse falar com o Mariolino também, a gente teria essa mesma sensação de que as coisas estão definitivamente acertadas entre eles. Apesar de que nenhum deles tem culpa de nada, né? Se a gente for caçar, né, uma coisa aí, os dois não têm. Mas ainda assim, eles levam com eles as decisões dos pais, né? Do pai, no caso. Assunta, muito obrigado por topar compartilhar a sua trajetória com a gente, todo esse caminho até o encontro com o irmão. Agora está nos devendo um encontro com vinho italiano e pasta, tá bom? Depois a louça fica por minha conta. Para você que ficou até aqui, muito obrigado pela sua companhia. Se quiser conhecer mais histórias, é só procurar no nosso site, historiadeterapia.com, ou em todas as redes sociais, @historiadeterapia. A gente se vê na semana que vem. Um beijo grande e cuidem-se bem. Tchau. Histórias para ouvir lavando louça é apresentado por Alexandre Simone e Lucas Galdino. Tem roteiro escrito por Thaís Cruz e a edição é da Bergamota Filmes. Eu sou a Renata Ribeiro e eu sou uma apoiadora do Terapia na Orelha.